rápida. Muito obrigado pela presença de todos vocês, plateia maravilhosa. A primeira turnê internacional, a primeira de muitas, se Deus quiser. Quero agradecer de coração a Akira e o Paulo Serber, responsáveis pela minha vinda para cá. É uma salva de palmas para ele. Está dando um trabalho maravilhoso. Como eu disse numa coletiva ontem com alguns jornalistas, acho que esse intercâmbio de comediantes e artistas e músicos e bandas vai aumentar cada vez mais no Brasil e Estados Unidos. E agradecer também a todos os patrocinadores e apoiadores que participaram junto com o Paulo e com a Akira, que também são importantes. Porque aí tirar o artista do seu país, tirar de uma cidade para outra já é difícil, tirar do seu país é muito difícil, porque aí tem passagem de avião, tem restaurante, tem motel, garoto de programa, tem um monte de coisa. Custa caro, entendeu? Então, isso é bonito de ver. Obrigado. E outra coisa que eu ia falar é... Ah, tem o meu site, www.marcosveras.com.